O ano de 2003 foi marcado por fracasso e glória no futebol de Uberaba. As duas equipes da cidade mineira, Nacional e Uberaba, viveram os dois opostos. Vamos começar com o Nacional. A equipe estava no módulo 1 desde o ano anterior e tinha como meta permanecer na elite do futebol mineiro. Mas não foi bem assim. O Nacional amargou na lanterna da competição, na 13ª posição, e acabou sendo rebaixado para o módulo 2. A equipe só conseguiu uma vitória contra o Guarani pela 4ª rodada. Enquanto os torcedores do Alvinegro lamentavam a queda, os colorados celebravam o acesso para a elite do futebol mineiro. No módulo 2, desde o ano de 1994, Uberaba subiu para o módulo 1. Depois de terminar a primeira fase em terceiro, Uberaba se destacou nas fases finais e se consagrou campeão do torneio. Alegria para os colorados.